Achei um pouco. Entre no barco, garoto. Ainda quer que eu amarre no barco? Garoto. É o suficiente. Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente, garoto. Tente não pensar nisso. Sim, senhor. Foi o último. Eis que vejo minha mãe. Eis que vejo meu pai. Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam.
Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. Ela tá pronta. Encontre seu caminho. Você está livre. Desculpa. Aperte. Esta faca era dela. Agora é sua. Ela te ensinou a caçar. O que sabia? Mostre. Agora? Sim. O que vamos caçar? Você vai caçar cervos. Onde? Siga o rastro dos cervos. Certo. Pra cá. Pai, por que estamos fazendo isso agora? Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. E aí a gente vai para a montanha? Depende de você. Cassie. O que você achou? Pegadas. Mas não de cervo. Vou procurar mais. Garoto, faltaram essas. Ah, quase. Mas não é cervo. Viu? São muito largas. Cabra montesa. Sua mãe ensinou bem. É.
Mais pegadas? É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Opa! E agora? Por aqui, garoto. Ah. Pera, pegadas de cervo, são novas. Por aqui. Ah! Achei. Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo, não apostando corrida. Sim, pai. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abra espaço. Uau! Vá. Nossa, o que aconteceu aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire. Quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele. Meu arco! Não! Você não está pronto! Pra trás! Roger, eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continue andando.
Por aqui. Eu acho. O cervo foi por aqui. Tem mais pegadas. Tem muita coisa para ver aqui. Lobos! O quê? Os lobos não eram malvados, só estavam famintos. É, imagino que sim. Ele não pode mais usar. Nós sim. Para onde vamos agora? Cuidado com a beira, garoto. A gente pode entrar aqui?
Vou olhar na frente. Ali em cima. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpas. Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes. Mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Cuidado, Drogher! Você congelou. Legal. Então, legal. Onde você vai? Acho que é por aqui. Ha!
Pai, olha! Espere o meu sinal. Relaxe. Não veja como um animal. É só um alvo. Esvazie a mente. Mantenha a mira e respire fundo. Expire e solte. Eu consigo. Isso. Agora puxe até o queixo. Consegui. Ótimo. Ele continua vivo. Sua faca. Não. Termine o que começou. Não dá. Oh!
garoto. Acha que eu tenho medo? Você não é nada pra mim! Garoto, nada. Olhe pra mim! Olhe pra mim! Garoto, olhe pra mim! Conseguimos. Você não está pronto. Que? Isso é sério? Eu achei o cervo. Provei meu valor. Como não estou pronto? Nós vamos para casa. Não fico doente há muito tempo. Eu consigo. Você não está pronto. Eu estou pronto. Não quero ouvir sua voz. Ainda não consegue abrir as portas, né? Quieto. Ficar calado.
pare o jardim da mamãe. E desde quando os joggers chegam tão perto da casa? E o que era a coisa congelada que atacou a gente? Eu não sei. Agora silêncio, estamos quase chegando. Entre, garoto. Que eu achei que seria diferente agora que ela... Você se descontrolou. Aquilo ia matar a gente. Você também fica com raiva enquanto luta. A raiva pode ser uma arma. Se souber controlá-la, use-a. Mas você não consegue. Se perder... Não fico doente faz tempo. Eu tô melhor. Certo. Vamos lá. Quer que eu te bata? Quero que tente. Ai! O que vou... Tente de novo. Por que isso? Você é lento. Tente de novo. Para com isso! Fraco. De novo. De novo. Para! De novo! Sua raiva pode consumir você. O caminho é difícil. E você, Atreus, não está pronto. O que foi isso? Quieto. Abre a porta! Não adianta mais se esconder. Eu sei quem você é. O que é isso? Você o conhece? Ou melhor, eu sei o que você é. Garoto, debaixo do piso, agora. Mas você me proibiu de descer lá. Quem é? Eu não sei. Do que ele tá falando? Eu não sei. Entre. Só me fala o que eu quero saber. Não precisa ter violência. Hum.
Pensei que fosse maior. Mas com certeza é você. Você veio parar longe, hein? O que você quer? Ah, você sabe muito bem a resposta para isso. Seja lá o que procura, eu não tenho. Melhor ir embora. Sempre achei que a sua espécie fosse tão iluminada, tão superior a nós, tão inteligente. E então vejo você escondido aqui no mato, feito um covarde. Não vai querer lutar comigo. Mas eu quero sim. Saia da minha casa. Você vai ter que me matar para isso acontecer. Eu avisei. Finalmente! Você não ouviu? Não. Não. Certo. Minha vez. Mas que decepção! Pode vir, então. É inútil! E a dor para. É bem simples. Por que tem duas camas lá dentro? Saia da minha casa! Botei o dedo na ferida, não é? Quem você está escondendo? Velho e lerdo. Você jamais deveria ter vindo para Midgard. Então, quer tentar de novo? Você fala demais. Ah!
Não vai falar? Ótimo! Talvez a pessoa que você mantém escondida naquela casa fale! Quem é? Quem você não quer que eu veja? Vamos descobrir! Com os próprios olhos, não pode me ferir. Nada pode. Essa luta é inútil. Seus esforços são inúteis. Não tinha que ser assim. Patético. Não pode me vencer. Eu não sinto nada. E você sente tudo. E mesmo assim, não canso de tentar. Não sou como meu irmão. Se tivesse me dado o que eu pedi, não acabaria desse jeito. Mas não! Ah, vamos acabar com isso. Você não pode me vencer! Ah!
inútil! Ridículo! Você não pode me vencer. Quem era ele? Me conhecia. Sabia do meu passado? Como me acharam depois de tanto tempo? Vem. O que eu faço? Nosso filho não está pronto para levar suas cinzas até o topo da montanha. Fazer isso sem você. Mas não podemos ficar aqui.
foi tanto, eu pensei... Tudo bem? Eu estou bem. Vamos. Pegue suas coisas. Vamos embora. Mas eu não tô pronto. Não mesmo. Mas não temos escolha. Mostre o contrário. Sim, senhor. A montanha. A viagem vai ser longa. Sim, mas é importante. Nossa, como isso aconteceu? Quem era ele? Eu não sei. O que ele queria? A gente não é nada demais. Você o matou? Eu fiz o que devia ser feito. Deixa sozinho de novo, tá bom? Tá bom. Sobe. Você já teve que matar gente antes, né? Tá acostumado. Fazemos o necessário para sobreviver. Os animais eu entendo. São comida. Os Draugr já deviam estar mortos. Mas as pessoas também querem sobreviver. Não se deixe abalar por isso. Nessa jornada seremos atacados por todo tipo de criatura. Não se choque com o desespero deles. Não se envolva com o sofrimento deles. Não se sinta mal por eles. Nenhum deles se sentiria mal por você. Entendi. Isso estava aqui esse tempo todo? Por que não me ajuda a subir? Posso ver melhor. Consegui. Garoto. Sim, pai. Aquele balde pendurado.
É para oferendas? A mamãe diz que os discípulos de Odin os enchem de presentes e os penduram longe do alcance de Odin. Aquele parecia bem velho. Tudo isso. O quê? Venerar os deuses? Os deuses não se importam com eles. As pessoas deviam parar de rezar para monstros. Alguma coisa lá em cima. Pai, a gente vai encontrar mais pessoas? Sim. Amigáveis? Não. Vão tentar nos roubar? É possível. Sim. Ah. Olha, o tempo todo tinha um círculo de proteção ao redor da floresta. Mas ele foi rompido ali. Você derrubou aquelas? Ela marcou as árvores que queria na pira. Mas por quê? Venha, sem olhar para trás. Então, quanto tempo leva até a montanha? Eu não sei. Vamos chegar antes do inverno? Eu não sei. Tá bom, tá bom. Viram a gente. Posso atirar? Espere o meu sinal. A gente vai atacar? Pronto pra ir agora. Pronto.
inimigos. Consegue-os. Sim, senhor. Se quiser ajudar, distraia-os. Quem não estiver sob minha atenção... São tem que estar sob a sua, mas só haja quando for seguro. Pode deixar. Garoto, por aqui. Sim. Tem um povoado de Jotnar adiante. Jotnar. Gigantes. Consegue ler? Só as línguas que a mamãe sabia. As línguas são parecidas, então às vezes consigo captar os significados. Entende? Olha pra cima. O intervalo dos tiros. Velocidade reduz precisão. Tá bom. Ei, acho que tem um baú ali.
Nossa, como você fez isso? Vá. Obrigado. Olha a montanha! Vamos! Ainda não. Tudo bem. Viu? Socorro! Pai, socorro! Segure! Rápido! Vou cair! Fique calmo! Quase lá! Não foi tão ruim. Devagar. Sua pressa atrapalha. Desculpa. Mais Drogher. Mas estão parados. Estão mortos? Quer dizer, mais ainda? Garoto. Estão vivos, estão vivos! Lembre, precisão é melhor que velocidade. Lembre, precisão é melhor que velocidade. Vai, toma cuidado! Pronto.
Esse foi o último. Acha que melhorei? Leve ainda mais tempo. Não importa se só conseguir atirar uma vez. Quero ver controle. Olha isso. Leia. Ah, havia um mercado aqui. Há muito tempo os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que Odin passou por aqui? Tem algo atravessando a parede, lá em cima! Tem alguma coisa quebrando a parede! Estou pronto.
Você ouviu isso? O que é? Vamos ver. Fique perto. O que é isso? A gente vai em direção à música bizarra?
entendi porque aquele cara atacou você lá em casa. Eu te disse, garoto, não sei nada sobre isso. Então é assim que a gente desce. Então é assim que a gente desce.